1929, a quebra da Bolsa de Nova York. O acontecimento que marca o início de uma guerra pessoal entre dois homens. O barão tem certeza de que eu causei a morte do seu melhor amigo. William Kane, o poderoso banqueiro americano. Quero que você seja o presidente. Abel Rosnovsky, o sofrido imigrante polonês que conhece o sucesso como dono de hotéis. O barão de Chicago é apenas o primeiro de muitos como ele. Kane e Abel, inimigos eternos, nesta segunda, depois de Viva o Gordo. Oferecimento Bergamo, qualidade.